uma grande, grande, grande afirmação de solidariedade, uma grande, grande manifestação de exigência da paz, que é isso que se impõe no Médio Oriente, uma grande solidariedade com o povo da Palestina, neste dia que podemos dizer assim que se assinalam 100 dias desta nova fase do conflito, com mais de 100 mil vítimas, entre mortos, feridos e desaparecidos. É preciso travar isso, pressionando os responsáveis da guerra a acabarem com ela. Quando eu falava em 100 mil vítimas, entre mortos, desaparecidos e feridos, isso não aconteceu por acaso. Há um Estado, que é o Estado de Israel, que está a bombardear e a matar milhares e milhares e milhares de civis. Essa que é a grande questão, é isso que é preciso travar. E é preciso acabar, desculpa já agora, é preciso acabar com a hipocrisia, com o cinismo e pressionar o governo de Israel para acabar de uma vez por todas com este massacre que tem. Esta é uma exigência que está a haver aqui hoje, nestas ruas, com esta grande manifestação. É uma exigência para esse mundo fora, mas é uma exigência também do povo israelita, porque o povo israelita também quer a paz, não quer prosseguir a guerra com todas as consequências negativas que isso tem. E esta demonstração que está a haver aqui hoje, esta força, esta determinação, esta solidariedade, é uma forma de pressão muito grande para pressionar o governo de Israel, mas também para pressionar os governos em cada país, neste caso no nosso governo, para ir mais longe na pressão ao governo de Israel para acabar de vez por todas com a guerra. E atenção, nós estamos perante uma situação em que é de facto urgente e imediato travar a guerra no Médio Oriente, porque ela está a ganhar, como nós colocámos desde o início, ou se trava esta guerra, ou se trava este massacre que está em curso com o povo da Palestina, ou então a guerra tenderá a escalar, ora, com tudo o que isso implica, com as consequências que isso implica, não é só para aqueles povos, é para todos os povos do mundo.